aqui em Biritiba Mirim, sentido Pedra do Sapo. Mais um rolezão aí aqui em Mogi, essa cidade de animal. Turismo de aventura aqui, estrala. E hoje a gente vai Pedra do Sapo hoje. A gente foi na Torre do Tapanhaú no vídeo anterior e hoje é Pedra do Sapo. Acompanha aí, chegando. Acabamos de entrar na trilha, são 8 horas da manhã. Pedra do Sapo, galera, ela tem 990 metros de altura. É mais um dos picos que compõe essa região aqui de Mogi. Tem o Pique Itapanhaú, que nós fomos no vídeo passado. Se você não viu ainda, corre lá, que é muito legal a torre. Tem a Pedra do Sapo. Tem o Pico do Garrafão. Tem a Pedra do Gavião. Uma série de picos aí altos para se explorar. Então é tão alto aqui, é aos pés da serra, que a gente consegue enxergar o Atlântico, cara, que incrível. Uma das coisas que eu acho incrível aqui é a quantidade de pássaros. Você tá andando nessa trilha aqui e se liga, ó. Parte da subida, um ganho de altitude de 990 metros, quase mil. Em alguns pontos da trilha, marcações em árvores indicam o caminho. Em outros, é necessário a ajuda de cordas para subir devido ao terreno ser bem íngreme. Vamos chegar aqui na base da pedra, subidinha insana. E a pedra é enorme, cara, impressionante quando você vê de perto. A dimensão é ampliada, né? Bom, agora é seguir essa trilha aqui, ó. Continuar pra gente chegar ao cume da Pedra do Sapo. Bora. E agora as coisas já ganham ares de alpinismo mesmo. E depois de uma subida insana e bons trechos de escalaminhada, chegamos até a Pedra do Sapo. E o diferencial de vir aqui é justamente isso. Além de daqui você ter visão de vários outros picos, você consegue ver a praia, cara. E isso é muito legal. E agora eu quero mostrar, galera, esse lance dessa pedra. Então aqui é o Bico do Sapo, certo? Aqui eu vou dar uma apresentada aqui, ó. Aqui onde as nuvens estão encobrindo é a Torre Itapanhaú. A hora que ela aparecer ali eu mostro ela. Torre Itapanhaú, ela é mais alta do que aqui. Ela tem 1.080 metros. Aqui a Pedra do Sapo tem 990. E aqui é essa pedra, né, que dá a cara do sapo. E aqui é a escora da Pedra do Sapo. E aí você me diz. Essa pedra aparentemente está solta aqui. Tão solta que se a gente vir aqui, a gente consegue ver o outro lado dela. Então ela tá literalmente escorando a Pedra do Sapo, cara. Que coisa impressionante, né? Esse tipo de coisa é uma coisa que você só vai ver se você subir. Essa região de Biritiba Mirim, assim como outras regiões de serra, tem como característica a névoa. As nuvens que vêm do oceano esbarram na Serra do Mar, causando esse efeito da neblina, encobrindo tudo pela frente. Um espetáculo da natureza. Milhões de litros d'água passando por aqui em estado gasoso. E é importante a gente ver como que as árvores trabalham, ó. Elas vão absorvendo
essa água de volta pro solo, né? As árvores absorvem isso e nitidamente a gente vê milhares de regatos e riozinhos e riachos, pequenos riachos, que é o quê? Toda essa água captada, né, desse ciclo, todos os dias, alimenta, retroalimenta a terra de novo. É muito simples compreender por que a gente tem que preservar, porque senão realmente vai acabar. A gente está destruindo a fonte da vida na terra, né? A praia, ó. Riviera, dá pra ver até as ondas se formando, olha que massa, cara. E toda aquela névoa se passou. Aquela resenha da chuva, da mata, da nuvem, que a floresta absorve a água da nuvem e traz de volta para o solo. É isso, ó, que gera esses regatos aqui, que agora a gente pode, no final da trilha, tomar uma água, se refrescar e fechar o ciclo. Era do sapo, que lesão irado.